Olá, queridos e queridas, beleza? Eu sou o Hades e estamos de volta para mais um vídeo. Como vocês estão, esse domingão? Tranquilidade, tranquilo no esquilo. Hoje nós vamos falar daqueles sortudos de plantão. Pois é, ou não tão sortudos, né? Porque existe muita gente que tentou pegar esses troféus e não conseguiu, ou levou muito mais tempo que o comum para conseguir. Vamos falar, basicamente, de troféus ou conquistas em que tem um a mais ali, né? Ele não é só difícil, como ele é baseado totalmente em sorte. Você precisa ser bem sortudo para conseguir estas conquistas aí, ou simplesmente você falece ali na praia e desiste, porque realmente algumas são bem complicadas e os desenvolvedores não souberam dosar a mão nessas conquistas. Então, antes de começar o vídeo, se puder deixar seu like, se inscrever no canal, puxa o banquinho, você tá aqui do lado e vamos falar delas aqui. Dragon Ball Xenoverse é um jogo diferente que estreou um gênero um pouco diferente de Dragon Ball, que foi a questão de multiversos e essas questões que alteravam a história do jogo. Um jogo interessante, porém ele era até um pouco hardcore. Mas não tão hardcore, nós temos uma conquista desse jogo e que é puramente baseada em sorte e muita persistência. É uma chamada Full Ultimate Power. E essa conquista em questão você precisa pegar todos os super ataques do jogo. O jogo tem uma série de ataques que você pode conseguir, seja comprando de loja, seja fazendo algumas quests e fazendo atalho das Parallel Quests, são as quests paralelas, em que são mais de 50. E aí você tem a chance de dropar os super ataques. Eu falo isso porque você precisa ali ter uma certa chance de acontecer um evento durante essa quest paralela, de aparecer um inimigo. É tipo um evento aleatório que acontece e que pode aparecer um inimigo diferente ali durante aquela luta. E aí você tem que derrotar esse inimigo para ter a chance de você conseguir o super ataque em questão. Ou seja, resumo da ópera, você vai ter que passar por mais de 50 quests paralelas, você vai ter que ter a chance de algumas quests específicas acontecer este evento para aparecer ali o inimigo, né, que você vai ter que lutar, e aí pode ser que eles dropem um super ataque. Ou seja, né, você simplesmente tem um RNG, que é a sorte dele aparecer, e você tem a outra sorte ainda, que é dele dropar o negócio. Então é um grind e uma sorte tremendo que você tem que ter pra isso aqui, meu amigo. Ficar derrotando inimiguinho pra conseguir um ataque. Pois é. E tem gente que aí fala que tu tentou mais de 50, 60 horas pra conseguir essa bagaça. Só repetindo missão, é muita paciência, velho. Você tem que ser muito rei pra conseguir isso aqui. Ok, né? Vamos pro Fall Guys agora. Esse jogo maravilhoso, fez muito sucesso, mega divertido, em que os desenvolvedores não pouparam esforço em colocar uma conquista que talvez pouquíssimos conseguiriam, que é ganhar 5 vezes seguidas o jogo. 5 vezes seguidas, não é ganhar 5 vezes. 5 vezes seguidas. Talvez você jogue Fall Guys aí, tipo eu que jogo por um bom tempo, e nunca ganhou essa bagaça. Você joga pela diversão, sabe? Porque se for pra ganhar, jogar tudo pra ganhar, eu não jogava nada. Mas basicamente você tem que ganhar, você tem que chegar em primeiro lugar 5 vezes seguidas. Mas você vai me questionar, mas espera aí, isso aí não tem a ver com sorte. Isso é basicamente a habilidade do jogador. Lendo engano, meu amigo. Isso porque o Fall Guys tem um dos piores elementos de jogo que define uma aleatoriedade bizarra do mundo, que é contar com outras pessoas. Pois é, sempre que você depende de outras pessoas, as coisas tendem a ficar mais difícil. E Fall Guys, obviamente, tem partidas em que envolve times. É quase impossível, se eu não me engano, você conseguir ter uma run inteira ali sem que você não tenha uma luta de times, uma luta de equipe em que dependa de outras pessoas e não só de você. E fazer isso em 5 vezes então seguidas é impossível. Você vai consequentemente ter aí várias partidas, vários cenários que você vai jogar em equipe. Isso então já é motivo para que você tenha que ter uma sorte dos reis, uma sorte de ouro, mané, para conseguir pegar uma equipe que nunca faça besteira. Porque às vezes, por mais que você jogue bem, mano, aquela fase do ovo, que você tem que pegar o ovo dourado, não interessa se você joga bem se o resto do seu time é um panguado que não faz nada. Você não vai ganhar o negócio, sabe? E ainda tem um elemento a mais, porque tem hackers em Fall Guys, embora eu acho que hoje isso diminuiu, tinha pessoas que em alguma partida ou outra você pegava um hackerzinho. Então imagina, né, você jogar 5, ganhar 5 seguidas, você ganha 4 seguidas e tem um hacker na quinta que ganha de você. Deve ser bem frustrante, né? Inclusive existem pessoas falando na Steam pra remover esse troféu, porque ele é extremamente insano e absurdo, sabe? Que é quase impossível de pegar, é uma parcela mínima de pessoas que consegue isso aqui, e geralmente a gente que joga muito jogo pra ter a chance de conseguir.
Tokuden Kiwami, ou como muitos dizem, o jogo para quem não tem paciência para jogar Monster Hunter. O Tokuden ele é bem parecido realmente com os jogos de Monster Hunter, porém ele tem um ritmo um pouco mais rápido, mais simples de fazer algumas coisas. É mais simples em geral que o Monster Hunter, que ele acaba sendo um jogo um pouco complexo aí. Demora um pouco você masterizar, no caso. E aqui, diferente dos monstros de Monster Hunter, você tem algo mais focado ali pra cultura e pra mitologia japonesa. E nesse jogo, obviamente, como Monster Hunter, né, você tem farms. E farms requer sorte, e drops requerem sorte também. E, entretanto, tem um troféu que é um pouco até apelativo demais, porque você precisa pegar ali todas as armas do jogo, chamado Weapon Devotee. E o jogo, ele tem, se eu não me engano, são 9 tipos de armas, mas dentro desse 9 tipos de arma, existem as sub-armas. Então, existe uma série de katanas, por exemplo, e por aí vai. Deu pra entender, né? Então tem um centelhão de armas. E óbvio que pra você craftar essas armas, assim como Monster Hunter, você precisa de pecinhas dentro do jogo. Você precisa bater nos bichinhos, eles vão dropar, tem a chance de dropar, e você vai conseguir. Né? Então, basicamente, para você ter todas as armas do jogo, você tem que coletar todos os drops possíveis relacionados à criação de armas. Né? Então, é um negócio extremamente exaustivo. E como se não bastasse, tem um inimigo especial que é bem chato, que se chama o Auto Grinder. O nome dele já diz, grind, né? O cara tem que ficar grindando no negócio. O Auto Grinder, ele demora a aparecer, porque ele tem muitas chances aleatórias. Algumas condições muito específicas para ele aparecer. Ele não é você ir numa missão e ir lá enfrentar ele, não. Ele é quase um Pokémon raro, o bagulho difícil de aparecer. Então, por exemplo, né, a forma melhor de pegar ele é você fazer as tais das missões emergenciais do jogo. E essas missões, elas têm a chance de aparecer conforme você vai fazendo algumas missões em offline. Então, o que você tem que fazer, basicamente? Você tem que fazer a missão, né, você vai fazendo as missões. E se não aparecer ali, né, durante essa tentativa missão, você salva antes, né, e você fica repetindo. Vai fazendo missão e esperando. Se não aparecer a missão de emergência, você vai e repete. Você fica voltando o save até aparecer. Então você fica fazendo missão até aparecer uma missão emergencial, que já é aleatória. E aí, quando apareceu, você tem que entrar nessa missão e ver qual é o chefe. Tem chance de ser o Auto Grinder? Tem, mas nem sempre vai ser. Então lá vai você de novo, dar reload no save e ficar reiniciando as missões emergenciais até aparecer o Auto Grinder, né? E aí, você vai fazer a missão dele e ainda tem que ver os itens que vão cair. Se não for o que você precisa, faz tudo de novo. Então, é uma chance muito aleatória dele aparecer. Você tem que ter muita sorte do bicho aparecer e ainda ter a chance de cair os negócios que você quer. É um pesadelo na Terra. Ok, agora essa missão é realmente, literalmente, a personificação de você ter sorte. Porque no Plants vs Zombies você tem aquelas maquininhas, tá ligado? De você puxar o botão e ela tem que aparecer, você tem que ter a sorte de aparecer 3 itens iguais pra você ganhar o prêmio. Então, em relação ao Plants vs Zombies, tem uma conquista relacionada justamente a essa maquininha, que é você conseguir os 3 diamantezinhos. Então você vai ter que ficar puxando a maquininha, viu, deu sorte, não deu, chora, pra próxima. E você vai ter que ficar fazendo isso até aparecer os 3 diamantes. O que é justamente muita sorte. Tanto que se você for em fóruns, em comentários de pessoas, você vai ver um falando, ah, eu consegui em 1 hora. E outros falando, mano, eu tô há 30 horas tentando isso aqui e ainda não veio. Eu vou desistir, velho. Então é um negócio realmente luck-based. É muita sorte que você tem que ter nisso aqui. Vai ter aquele filha da mãe que vai conseguir em 1/2 hora. Eu vi casos de gente que conseguiu na segunda tentativa, mano. Algo bizarro, sabe? Igual gacha, praticamente, né? Tem aqueles caras que conseguem os personagens mais fortes rapidinho. Mas aqui tem outros em contrapartida que levam 30, 40 horas, velho. Até mais pra conseguir o negócio. Porque é justamente isso. Sorte. É só isso. Você tem que acordar feliz da vida. Com um pezinho ali de eu ia falar de porco, é de coelho do lado. Então, basicamente é isso. Essa conquista aqui. Bizarra. Mas calma lá. Você acha que o do Fall Guys é impossível? Vamos para um outro que também depende de pessoas. Só que talvez muito mais sorte do que Fall Guys. Também habilidade. Estamos falando do Swift Delivery, do jogo do Punisher. Esse jogo nem existe mais, ele foi removido da loja por causa de direitos autorais. Então até esse aqui é um troféu que você não consegue mais pegar hoje. Mas pra época era algo extremamente quase impossível. Eu acho que era mais fácil, sinceramente, você ganhar na loteria, você ganhar nessas paradas aí, do que propriamente conseguir esse troféu do jeito sozinho, entendeu? Com pessoas até dá, eu vou explicar.
Esse jogo aí, o online dele, tem personagens jogáveis, né? Você tem uma série de personagens jogáveis aí, se não me engano são 10 ou 12, e aí você pode escolher esses personagens para jogar um online. Só que esse troféu em questão é o seguinte, você tem que jogar com a partida de 8 pessoas, né? Sendo você e mais 7. Essas 7 pessoas têm que estar com personagens diferentes, não pode ter personagem repetido. E vale lembrar que esse jogo ele não tem uma gama de personagens grande. Tipo, não é um LoL que tem 100 e poucos personagens, que aí as chances seriam muito maiores, não. Então você ainda tem que ter a chance disso acontecer. Algo que talvez você jogando por muito tempo aconteça. Sei lá, você chega lá e fala, galerinha do chat aí, vamos aí mudar o personagem pra te ganhar a conquistinha, sabe? Só que o pior de tudo é que tem uma outra condição pra essa conquista. É que você precisa matar esses jogadores, né? Você precisa vencer eles na partida sem morrer pra eles. Então você vai lutar com 8 jogadores, você tem que derrotar os 7 sem ninguém te matar. Simplesmente assim, cara. Então você, além de ter a sorte de ter vários jogadores diferentes, você ainda tem que ter muita habilidade pra conseguir ganhar sem falecer. Óbvio que isso daí era quase impossível em questão de sorte, tanto que a galera pra ganhar isso aqui começou a criar grupos, se reunir em fóruns, marcar um horário, juntava essas pessoas e cada um uma hora fazia isso. Cada um deixava um ganhar enquanto escolhia um personagem diferente e aí dava pra fazer. Era a única forma de ganhar esse troféu. Realmente não faz sentido nenhum cara colocar, um desenvolvedor colocar um troféu desse do jogo. É triste, né? E meus queridos, esse aqui é o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal. Muito obrigado pela visualização, um grande beijo, um grande abraço. Fico por aqui, um beijo no popô. Abraços e fui.